A Polícia Civil fez uma perícia num brinquedo de um parque de diversões de São João de Meriti, na Baixada Fluminense. Na noite de sábado, um cabo da estrutura se rompeu, deixando várias pessoas feridas. Uma adolescente teve várias fraturas no nariz. A torre do brinquedo tem quase 6 metros de altura. Pouco antes de tocar o chão, o cabo de aço que sustenta os assentos se rompeu e o brinquedo despencou. Veja outra vez. 8 cadeiras estavam ocupadas. O caso mais grave é de uma adolescente de 16 anos que sofreu várias fraturas no nariz. Ela foi operada hoje. De acordo com a Prefeitura de São João de Meriti, o parque possui todas as licenças necessárias para funcionar. A polícia já fez uma perícia e está investigando o caso.